Güzel yer güzel. Esse vídeo praticamente não vai ter conversa, é só... É só o meu trajeto pra casa. Então, fica à vontade. Hoje é dia 22/6/2018, são 9h24, em pleno horário do jogo do Brasil e Costa Rica. Para a universidade assistir aula de cálculo. O assunto de hoje foi rotacional e divergente. Isso é visto no ensino superior. Aprender isso, você tem que primeiro estudar teoria de conjuntos, funções, estudar derivadas, né? Primeiro limites, depois derivadas, depois integrais. Você tem que ver também geometria analítica, um pouquinho de álgebra linear. Sem isso aí fica difícil. Tava piscando ali, era o alarme, mas o que acontece? Às vezes, de tempos em tempos, o controle se comunica com a central. Aí às vezes a comunicação falha. Pode ser pilha fraca, pode ser que você passou por um radar. Ui! O radar ele trabalha com micro-ondas, aí ele são ondas de rádio na frequência de 1 GHz ou mais, que pode causar interferência no sistema de alarme.
infelizmente eu não vou editar esse vídeo. Ele vai do jeito que está. Bastante barulho de vento. Aqui deveria ter o viaduto, porque aqui no horário de pico é o ó. Aqui é a BR. Tá reburacada, mas nada demais pra XRE. XRE, XRE. E vamos reduzir, reduzir. Está lá muito responsável. Parte de lá já foi recuperada. Essa aqui, esse pedacinho aqui fizeram a gambiarra. Aqui tem um radar que ninguém sabe se funciona ou não. Aqui tá a bagaceira.
carrinho aí tá queimando óleo. Pode ser anel de segmento, pode ser retentor de válvulas. Passamos os 10 minutos. Valeu por acompanhar. No canal tem vários vídeos de passeios ecológicos aí. Se você curte, dá uma pesquisada lá. Tem pra Bonito, tem pra Serra Negra, aqui em Pernambuco, né? Lá em Alagoas tem Piaçabuçu, Penedo, Piranhas. Só lugar top. E agora tá tendo esses vlogs aqui, né? Sem muita preocupação com o conteúdo. Mas pra quem é viciado em YouTube, é uma boa. Olha só a qualidade do asfalto. Isso aqui foi recapeado não faz muito tempo não, viu? Parece que é de manteiga. Sim, vou dar um corte aqui. Já já eu inicio outro vídeo. Valeu!